amigo seu vai estar ferido, como é que você vai carregar os dois? Não é assim. Ô, meu. Você vai... Hã? Por que você tá sem a porra da bandoleira? É. Não sei, cara. Se o ZN cai pra você, como é que você vai fazer? Você vai pôr a arma no chão? Você vai pôr a arma no cu? Então põe a porra da bandoleira, mano! Quem não queria fazer essa cena aí? É a melhor cena do bagulho. Galera, é o seguinte, chegamos aqui no Airsoft, a gente vai mostrar pra vocês. Tem umas bandeiras aqui, ó. Beleza. Beleza? Agora a gente vai dar uma volta no... E eu vou rapidinho pegar uma arma aqui, rapidinho pra mostrar. Segura aí pra mim, ó, meu querido, tá apontando pra mim aqui. O cara não sabe nem pegar um fuzil, tá ligado? Você vai com o barato. Nasci nos predinhos, né? Certo? Aqui, irmão. Sim, que... O cara foi da rota, tenente da rota. Irmão. Entendeu? Aqui, ó, passando a mão aqui, ó. Certo? Várias abordagens, várias Encosta abordagens. aí, velho. Mão pra trás, certo? Não é pra olhar pra trás. Só pra puxar o documento ali, ó. É só aqui, malandro, ó. Aí, ó. Ah, moleque. Nós vamos fazer a brincadeira aí, estamos chamando os batutinhos aí. Aqui, os batutinhos aqui, irmão. Vou só perto de um tiro no cara, hein, velho? Não, né? Tem um aí. Tá certo. Então, muito louca a arma, pesadinha. Tem mais algum outro diferente aí? É mais leve. Opa, Essa daí é mais levinha. aqui é minha arma. Eu não vou pôr a bandoleira agora, só pra ver como é que funciona. Vai, Zene. Vai, maluco. Encosta aí. Encosta aí. Essa câmera aí. Você tá filmando aqui. Não. Habilitação e documento da moto, vai. Põe a cabeça. Põe a cabeça, mano. Pô, tá tirando, velho. Abre essas Tomando a câmeras aí, geral. Pô, você tá de brincadeira mesmo? Esse boné aí. Tira o boné pra falar com a polícia, porra. Você tá de brincadeira, irmão? Não, senhor. Você tá de brincadeira? Não, senhor. Você faz o quê? Eu trabalho de motoboy. Você é trabalhador? Eu também sou. Você tá achando que eu tô fazendo graça, mano? Não. Tá achando que eu fiquei quantos anos fazendo curso? Pra falar que você é trabalhador e não sou? Eu sou. Tá com os documentos certos? Tô. Sua moto tá tudo certinho? Tá Tem sim. droga, arma, alguma coisa aí? Não. Então vaza, malandro. Então vaza, tá aqui seu Bora. boné aqui, ó. Pega a sua câmera aí, não precisa baixar a cabeça não, que eu não sou vagabundo, eu sou polícia, tá ligado? É nóis, irmão. Aí a abordagem correta, ó. Certo? É Tô assim que zoando, se faz. galera. A polícia não faz assim não, a polícia é educada. Certo? Uma brincadeira à parte. Aí, moleque. É nóis. 12 pistolas. Com a pistola... Quem foi meu filmador agora? Vamos filmar ali rapidinho que vai começar um jogo aí. Ô, Zene. Então no vídeo é os caras que vai. Rapidinho, vamos fazer aqui. Pode entrar aqui, moça? Falou? Pode. Vamos lá. Ih, mano, vai ser uma brisa da hora isso aqui, velho. Olha as bandeiras aí, ó. Caveira, pantera, águia, o samurai. Ixi, que é isso aqui? Eita. Isso aqui era o nosso símbolo do... mano. Já faz o... Ixi, o barato aqui é louco demais, mano. Ó. Ah, o caveirinha, né? Você é louco, Aí, Diogo. ó, você falou que tinha um carro, é Tem esse motor daqui, e ó. tudo, ó. Puta, cara, vai dar tiro de bazuca, mano, no Eu bagulho. acho que é pra colocar o cano, né? Vou colocar o cano. Vai um piloto e um... Mano, sem palavras, o barato é louco, hein? Só aqui, ó. Só na surdina aqui, ó. Fatiou, passou. Ah, moleque. Tem um busão. Ó. A câmera, hein? Ó, a câmera. Não dói tão quanto... Meu suporte da câmera vai vir mais ou menos aqui, ó. Com aquela cinta que eu vou trazer. É, então vou Então, pra vocês terem um simulado aqui, ó. Certo? Mas a... Ó. Você vai vir aqui, ó. Ó. Fatiou. Passou, irmão. Mó brisa, né? Não tira a máscara. De jeito nenhum. Tem um busão aqui, ó. Busão destruído. Ó. Só na surdina. Tá ali coisa. Pá. Fazer a brincadeira aqui, ó. Muito louco, Diogo. Olha. Mano, vai ter que ser muita tática. Esse bagulho vai ser bem legal, cara. Olha as BBS. As BBS aqui, ó. Tudo destruída. Vamos aterrorizar. Olha isso aqui. Olha a baratinha ali, ó. Olha a baratinha, câmera. Se liga. Olha, da polícia ainda, velho. Ah, moleque. Olha a famosa baratinha aqui, ó. Estrumbada de Aqui em São tiro. Paulo chamava baratinha o nome desse daí, ó. Você é louco, mano. Campo é show de bola, área externa, são 2.000 metros. Tá o motoca narrando no canal dele. Muito louco.
Muito louco, muito louco, muito louco. Ó, os caras correram ali, ó. Tem que subir na miúda, né? Não fazendo barulho, né, mano? Ó. Ó. Fatiou. Passou. Vixe, mano. O galpão é grande, hein? Mano, é muito grande, muito grande. Ó a área externa aqui, ó. Nossa, câmera, você é louco, é muito grande. Nossa, caralho. Desculpa o palavrão aí, galera. Tô me policiando, mas esse bagulho quando é louco, é louco. Eu acho que vai cansar mesmo, hein, mano? 2 horas isso aqui. Não, tá brincando? Moleque. Ô, muito show, vai ser uns vídeos, vão sair muito loucos, vocês não... Oh, mais um voo de helicóptero? É. Os vídeos vão ser show, mano. Vai esperando aí, ó. Achei que o helicóptero ia ser de verdade, mano. Vocês não vão perder nada aí, ó. Mano, Dia. não vai, eu acho. Mano, tem dinheiro aí? Vamos jogar com esses caras aí? Posso passar um pra cartão. E agora, mano? Fazer... Alguém. Tá acabando a bateria também. Ah, o problema é que eu não vou ter Mas suporte é só interno, agora. assim, quando É. são poucas pessoas, é só lá dentro. Não, tem que ser tudo, mano. Não, a gente tem que juntar muita gente, mano. Muita gente. Até convidar eles aí Ó. pra jogar com nós. É, pode crer. Ó, isso aqui, câmera. Ih, mano, eu acho que começou o jogo, a gente vai levar tiro assim. Vamos tomar A gente bala. vai tomar uma bala assim. Não, mas tem que se arrumar ainda, demora. Malandro, ó. Mano, é muito grande, Ó, a gente se tem perde. que andar na miudinha, velho, porque senão faz muito barulho. Madeira. Eu tenho ouvido bom, cara. Eu também. Eu tô Não tem ouvindo- nada aqui. Eu tenho ouvido foda. Ó, que show. Você vem aqui no cantinho, ó. Ó, só no cantinho aqui, ó. Certo? Você vem dar uma olhadinha aqui, ó. Já pega o peão ali, entendeu? Tem porta. Tem que, mano, tem que montar umas estratégias loucas no barato, velho. Top demais, hein? Venham que vocês não vão. E aí, Batutinhas? Vocês vão correr de Batutinhas? Ah, dá licença, Night. Night de Batutinhas. Revenge. Quero ver os caras. 2.000 metros, cara, quadrado. Se eu fosse vocês, de Batutinhas, eu aceitava o desafio do grupo sem cilindrada. Eu vinha fazer essa brincadeira aqui. O bagulho é um labirinto, a gente se perdeu aqui, velho. A gente já passou aqui, hein? Vamos descer. Então, câmera, seu filho vai fazer a edição pra fatiar tudo isso aí. Ó, granada, pedaço de granada. Tem cara que usa a granada de BBS. fumaça. Tem. Cheio de BBS no chão. Ixi, mano, e agora? Vamos sair tudo pra cá, ó. Ixi, tem um maluco enforcado Pô, aqui, é mano. mesmo, ó. Olha isso, Joe. Sabe pra que é isso aqui? Pra fazer barulho, né? É. Cadê o motoca? Aqui, ó. Pra cá, ó. Por que não deixar a mochila lá em cima, mano? Tô viajando aqui, viu? É. Tô até vendo a brincadeira, viu? Bem grande. Ah, ZN. Labirinto, nós se perdemos, mano. É. Nós se perdemos no labirinto. Como é que sai agora? Direto da escada ali. Pô, já somos privilegiados, já conhecemos, hein? Oi. Nossa, mano. Só uma Dá pra jogar só só ficar lá assistindo o embaixo. vídeo agora pra ver como é que vai funcionar a estratégia. Tem umas partes escuras. O problema, mano, é a honestidade. Morreu? É, morreu, né? Morreu, levanta a mão. Os caras falam que é. Vou descer aqui, né? Pode, aqui Os mesmo. caras chamam que é Highlander. Mano, esse fusão eu gostei demais, mano. Bagulho genial. Ó, seguinte, galera, eu vou já finalizar o vídeo, que já ficou grande. O complexo é louco, tá? Fica aqui em Guarulhos. É Galpão Airsoft. Então a gente vai fazer essa brincadeira em breve também. Como vocês viram aí, a gente fez um rolê, eu e o Motoca ZN. A gente fez um rolê pra ver o kart e o Airsoft. E a gente tá chamando os Batutinhas aí, que é um grupo do Night a Bordo, pra fazer a brincadeira com a gente. Agora vocês vão aceitar ou não? Aí eu já não sei, né, mano? Então eu tô esperando o de Batutinhas versus grupo sem cilindradas. Então, é nóis, hein?
Fica com Deus aí. Beijo no coração. Salve do Guinho e do... Salve aí, galera. Vamos, Até a rapaziada, próxima, no hein? grupo. Fechou. Fui.